já vai abrir. Testemunha aqui do ACZ aqui, ó. Zé Nascimento, Luiz Paulo, Sonelso, Jean, o Zé. Olha aqui onde a tampinha que o Cláudio aqui foi abrir. Abriu a ponta do garfão e parou. Que barulho, é isso, rapaz. Você vê que eu sou bom de tiro. Rapaz. Abriu, ó. Ele é ruim de tiro. Parece que colocou pro querer, né, rapaz? Não, foi ver. Real mesmo. Que é isso, gente? Quem é o melhor churrasqueiro do ACZ? Eu. Essa aqui eu quero ganhar, que é o atirador mais bonito e mais gostoso do ACZ. Cláudio! Não é isso! Tá menino aqui! Olha lá, gente! Doutor Nayata! Quem é o atirador mais colorido do ACZ? Rodrigo! Vamos lá! Vamos dar a solinha. Não joga fora, viu, gente? Vai pra casa hoje não, hein? Eu vou levar ele. Lá vai a próxima, gente, ó. Fica esperto aí, a próxima é a 29. Pedra 8. Nossa senhora. Pedra 8. Quem vai pra correr? 19. Ganhou, Luiz Paulo. Ganhou? Ganhou. O que você ganhou, Luiz Paulo? Deixa eu só conferir aqui, ó. 8.
29. Quer vender ela? Tem. Quer vender? Eu te dou de 4,5. Não é de 5,5? Tá maluco que o Batman. Obrigado com o Kiki ganhou uma. Eu vendo, gente. Quem quiser me dar 50 conto também, tá levando. Agora, essa daqui vai ser no tiro. No tiro, por favor, que o senhor vai receber aqui agora o senhor. Contabilizador de chumbinho e a caixinha de chumbinho. Muito bom. Agora o tiro do Batman. Já tem chumbo. Roubado. Ó, churrasqueiro. O que você tá fazendo aí? A última... Silhueta metálica. Primeiro lugar na classe A é o teacher Joseph Gerald. E com aquele abraço e aquele beijo, hein, Luiz? Vai lá, muita honra. Muita honra. Que o Zé. Você merece. Hoje eu atinei mesmo. Tiro mesmo. Pessoal, parabéns, hein? Parabéns mesmo. Beijinho, Luiz. Rodrigo, quem foi o Rodrigo? Você não tá saindo da fumaça. Não, não. Quem vai entregar pro Rodrigo? O Júlio. O Zé Geraldo, Zé Geraldo. Graças a Deus, Rodrigo. Isso aí, silhueta metálica. Isso que vem vejo. Aê, menino. Tem o outro aí, Cláudio. Cláudio! Ô, Cláudio! Aê. Quem vai entregar pro Cláudio? Qual o assim que vai entregar? Sim, eu! Quem é o terceiro aí? O Ito? O Ito, cadê o Ito? O Júlio. O Júlio. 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 Zé Nascimento, olha lá. Ainda beijinho. Um beijo, eu ganhei a dancinha. Vai lá. É assim. Oh, meu Deus do céu, que dificuldade. E a quem é? Quem é você? Júlio. O Júlio, vai chegando tomando medalha da turma. Quem vai lá? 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 Vai ver. O Paulo. Puxa, além de dar o Júlio na verdade. Sou Nelson. Chega pra captar isso aí também na filmagem, que é registro nosso. Aê, menino. E o Gianzinho infantil, Jô, vou aí entregar tudo aqui. Vai mais pontos pra ele. Meus parabéns, aê. Agora, ó, o ranking do final do ano. Vamos virar pro ranking aqui, que agora é os troféus aqui, hein? Kiki é o primeiro. Zé Nascimento, você vai dedicar qual daqueles troféus lá que é o meu, Zé? Vocês vão ver se você lembra. Nós tínhamos uma pegada em cada um, qual que é?
Não! Bengalinha, tô brincando que eles falam que eu fico toda hora reclamando do problema do coluna, fizeram um troféu de bengala pra mim. O segundo aí no ranking quem é? Cláudio Reis. Qual que é o troféu do Cláudio aí? Quem vai identificar? Vai lá, o Rodrigo, vê se você lembra qual que é o do Cláudio aí. Cabelinho. Não, não é esse não. Cabelinho. Se vocês não lembram, eu vou falar qual que é. Cláudio. Aquele ali, ó. Fica com um chumbão aí na frente. Esse aí. Por que é esse troféu bom assim? Por que é? Ah, entra, faz o tempo de mostrar a defesa do troféu. Por que é? Vocês lembram por que é? Não. Cheguei aqui, eu tô tirando demais. Essa gente é tão de mal, Ficou em segundo, pelo menos um. Terceiro, um é de mara. Aí, Ítalo, qual que é o dele? Vamos ver se você lembra. Não, passarinho. Passarinho. Olha o troféu do Edmar aqui, ó. Você sabe o quê? Isso não aguenta ver um passarinho. Deixa a floresta ver isso. Matador truncal. Parabéns. Qual que é o outro aí agora, hein, gente? É o Assi. Qual que é o do Assi? Vamos ver se ele lembra. Vamos ver se qual que é o único cara que tem uma luna e uma estrela ali que é do árabe aí, ó. Aê! Porra, aí que eu vou mostrar pra galera pra vocês entenderem. O Bolsonaro tá chegando aí pro nosso torneio, hein, gente? Pessoal, ele é o único muçulmano aqui no grupo, aqui é o Azir. Homem! Entregador! Pra mim, meus parabéns! Quem é o próximo aqui agora? O que conta com isso não tinha na época, nós não fizemos, mas nós vamos ver se sobra um pra você isso. Zé Nascimento! Qual que é o do Zé Nascimento, gente? Qual que é? Esse aqui? É o do louco ceguinho! Eita! O Zé Nascimento é o nosso ceguinho aqui, ó! Ganhou o troféu louco! Ficou nessa, entrega pra ele, por favor! Aê! Vem cá, gente! Que apanha não, Luiz! Vem cá, Luiz! Vem cá, senhor! Luiz, vem cá, o pessoal vai embora mesmo, né? Professor Zé Geraldo, qual que é o do Zé Geraldo aí? O chumbi na boca? Achei! É esse aqui, Luiz? Esse menino! Então, vamos brincar com vocês, porque aqui é um litro de cachaça e um chumbinho preso nos dentes. Professor Zé Geraldo, que pão! Parabéns! Tá aí, qual que é o próximo aqui? É o Rodrigo Boaventura. Aê! Não vai lá, Nico! Qual que é o teu? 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 Aê! O Rodrigo é esse aqui, ó. O homem tá sempre dormindo na hora de começar o torneio, tá? E uma garrafa de catuaba na cabeceira da cama. Vai lá demais, traga pra ele aí, coronel. Aqui, ó. Você tomando cachaça com a catuaba aí. Com a catuaba. Bacana. Quem é o outro aí? Reinaldo. Começou a tentadura aqui. Luiz Paulo Chartinho. Então, o último colocado aqui foi o... dos nossos aqui. Dos que estão aqui, que foi o Sanel. O último colocado ganha o troféu de carabina torta. Parabéns! Luiz Paulo,